Bom dia, galera, tudo bem, meu caro? É o seguinte, meu carro essa semana teve um problema de barulho na direção. E eu colocava óleo e o barulho, ele jogava o óleo pra fora e ficava fazendo barulho. Aí resolvi dar uma pesquisada, achando que até que era a bomba já com problema, mas não era. Eu resolvi então dar uma pesquisada. Nessa pesquisada aí, acabei achando duas situações poderia ser ou vazamento no sistema ou a peneira, né, o filtro que vai dentro do reservatório sujo. Ele cria tipo uma goma, né? A gente acha que não deve trocar o óleo da direção, mas é necessário e é muito importante. Vou ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês a sujeira lá no fundo. Ó, tá vendo? Dá pra ver direito. Eu acho que dá pra ver um pouquinho lá. Sujeira. Então esse daí que tá causando o barulho. Fora o vazamento que já tinha na mangueira também. Então já vou fazer logo os dois de uma vez. Beleza, galera? Fica aí a dica aí pra quem tiver com esse mesmo problema. Já dá uma geralzinha aí. Beleza? Valeu, rapaziada.